Nossa, tá mó frio, mano. Mano, eu troquei o burrinho. Coloquei o burrinho da Falcon novinho, mano. Comprei novo. Ai, caramba. Coloquei o burrinho zerado. A curvinha assim, ó. Coloquei o burrinho zerado. Aí eu saí de casa já, pensei em dar um grauzinho, achando que ia estar tudo certo já. E o bagulho não deu freio, mano. Nossa, eu vou mostrar pra vocês aqui. Deixa eu... Tava aqui mesmo. Caramba. Se liga, ó. Mano, ó o burrinho. O meu outro era 2 aqui, não tinha esse reservatório. Aí já ia tudo aqui. Esse aqui, ó, eu tive que fazer essa latinha aqui, ó. Aí eu coloquei os parafusos da moto aqui e a latinha aqui. Ainda tive que fazer outra aqui nesse parafuso, ó, pra colocar o burrinho. Deu um bom trabalho. Aí quando eu saí de casa, eu vou frear a moto, o bagulho só fica meio fraquinho, deslizando. Quando eu olhei, começou a vazar por aqui, ó. Só vazar por... Não, não, valeu. Começou a vazar por mais um lugar, mano. Agora eu não sei o que eu vou fazer. Ah, eu conheci um moleque de algum lugar. Agora vai ficar com esses grauzinhos fracos sem freio, rapaziada, até um tempo, porque agora a outra pecinha que zoou, eu não sei onde achar, mano. Vai ser muito difícil. Eu fui num monte de mecânica de moto aqui perto de casa, não achei em lugar nenhum. Um mandei no outro, o outro mandei naquele. Eu fui nos lugares tudo e não achei a peça. Agora vai essa motinha aqui é show, mano, mas esse freio traseiro dá trabalho faz tempo já. Desde que zoou o primeiro burrinho. Nossa, tá batendo um vento do caramba. Ó o busão louco. Ai, caralho. Esse cara tá foda. Aê, mano, abriu um posto novo. Vou logo vir abastecer pro pódio aí. Ver se a motinha vai ficar mais forte. Tá seduzidinha é chave. Nossa, tá verde ainda, amarelo. E vermelho. Oh. Ah, o cara paga um pauzinho pra motinha, hein? Pode jogar aqui pro lado assim, por tudo, ó. Deitando a moto. Ai, cara. Nossa, a fila de carro. Puta, se não fosse a valinha ali, ia dar pra dar um grau da hora. Mano, essas minimotos é da hora, mano. O problema é quando usou a peça, mano. Você nunca acha uma peça da moto. Você tem que sempre pegar de outra moto que dá mais ou menos certo, assim. Pra que ficar melhor você pega, mano. Porque achar igual mesmo, vocês nunca acham. Ó, forte. Nossa, esse... Perguntando, viu? Nossa, em quarta nem segura.
Caralho, a motinha tá cortando. Ah, não, ele até a minha tentar dar leitura aqui. Vamos ver se vai. Olha lá. Ah, tá saindo até fogo. Vixe, tio. Ih, caiu a árvore. Caralho, rapaziada, vocês viram? Ai, caramba. Arrancada da motinha? Vamos nessa aqui, depois. Pulou um monstro. Caramba, mano. Nossa, a curva aqui vai ser chave também, se liga só. Reduz pra segunda, já entra, acelerando. Dá um susto no Carlão. Carlão! Eita! Nossa, quase que eu esqueci da vala aqui, mano. E é isso aí, rapaziada, eu vou cortar por aqui já. Se vocês gostaram, curte, compartilha aí, deixa um salve nos comentários e acompanhe nas redes sociais aí que vai estar na tela final do vídeo. Tamo